Por 20 anos, após os assassinos derrotarem os templários em Londres, a cidade viveu um certo período de paz. Até o outono do terror. Em 1888, Londres foi lançada nas sombras e no medo por uma série de assassinatos grotescos e sem solução. Os bordéis de Whitechapel parecem quentes e seguros em comparação com suas ruas, onde prostitutas estão sendo mutiladas e largadas de formas grotescas para que o mundo veja. Jacob Fry caça o matador evasivo para trazer um fim ao terror de Jack, o Estripador. Vamos logo, Sr. Finch. Esta é a história de uma vida. Sr. Riversbrook, sei que tem mais das cartas do Estripador. Já falei para você ficar longe de mim. Pare de publicar as cartas dele. Você transformou um criminoso desconhecido em uma lenda. Isso é exatamente o que ele quer. Jacob! Ainda bem que encontrei você. É o Estripador. Ele agiu de novo. Kate! Ele não pode... ele não pode ter... E a Lizzie... As duas! Não na mesma noite! Nelly, lembre-se do que falei. Agora vá! Quantos assassinos mais terão que morrer até que você veja a verdade? Só mais um, Jack. Você devia ter acreditado, Jacob. Agora, eu vou atrás de você. Sei que está aí, Jack. O mestre do terror está com medo de se mostrar, é? Sou a sua sombra, Jacob. Estriparei todos se esse for o caminho mais rápido até você. Thank you.
monstro! Vamos acabar com isso! Corra o quanto quiser, Jacob! Eu vou pegar você! Sempre fui melhor em detectar o cheiro de um animal morrendo. Não há lugar onde possa se esconder de mim. Você me quer, Jack? Então venha me matar! Nós não agimos assim. Este é o meu credo! Você não pode fugir de mim! De volta para sua toca, ratinho. Vai a algum lugar, Jacob. Jack, você é doente. Sabe quem é o Estripador, mas não pode contar a ninguém, porque isso seria o seu fim e o dos assassinos. Não, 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 não! Jack, podemos ajudar você? Me ajudar? Eu sou a solução! Thank you.
Senhorita Fry. Inspetora Berlaine. Por que exatamente me fez ser escoltada até aqui? Eu e meus homens estamos caçando o estripador sem parar há meses e não temos nada para mostrar. Nada que eu possa dizer ao público ao menos. O que o estripador tem a ver comigo? Meu irmão me chamou para cada Índia. Será que isto não pode esperar? Até onde sei, você pode ser a última assassina em Londres. O que quer dizer? Onde está o Jacob? Seu irmão está desaparecido enquanto uma sombra evasiva está cometendo os crimes mais hediondos que esta cidade já viu. E você acredita que não seja coincidência? O Facínora é seletivo, impassível e não deixou um único rastro de suas atividades. Tal talento para assassinatos e para evitar detecção eu só havia visto uma vez antes, quando trabalhei com vocês dois. E foi por isso que o Jacob a chamou antes de desaparecer. Acha que o Jacob está morto? Não ouso acreditar. Mas se estiver, você pode ser a única pessoa capaz de deter o estripador agora. Siga-me. Vou levá-la ao local do primeiro ataque do estripador. Os jornalistas sempre parecem ficar sabendo primeiro. Quando chegamos, eles já acabaram com as evidências e as manchetes do dia seguinte pingam sangue. As poucas centenas de metros entre as ruas Flower Dean se tornaram tão perigosas que até meus melhores oficiais estão com medo de patrulhar Whitechapel à noite. Vocês são todos uns inúteis! Circulando! Não sabem diferenciar nada! Vá pro inferno, seu cão preguiçoso! Tomemos uma carruagem, sim? Eu preferiria que não jogassem outro ovo em mim. Eu guio. O que aconteceu com o distrito? Whitechapel se tornou uma latrina do crime, Sra. Fry, onde o terror reina soberano. Em outros lugares, os ricos ficam mais ricos, mas aqui os pobres vivem como podem, lutando para sobreviver a cada dia. Os repórteres pintam Whitechapel como um covil de bárbaros, monstros e lobisomens, que deixam os cidadãos honestos em um estado de terror. O terror do estripador. Isso mesmo. Não estamos longe de onde Mary Ann Nichols foi morta. Eu a conhecia como Polly, que era como seus amigos a chamavam. Mas a mulher que morreu aqui não era a mulher que encontrei algumas vezes no pub Frank Pan. Então quem era ela? Eu esperava que você soubesse me dizer. Vá ver por si mesma. Foi aqui que o estripador cometeu seu primeiro assassinato. Identificaram o corpo da senhorita Nichols? Seu marido não havia há 11 anos. Ele mal olhou para a pobre mulher, toda mutilada, antes de ter um desplante de perdoá-la pelo que havia feito a ele. A imprensa divulgou que o dedo da senhorita Nichols possuía a marca de um anel. Ele foi forçadamente removido e o mesmo aconteceu às outras vítimas.
O que descobriu? Me dê um momento. Achei o anel da senhorita Nichols. Um anel dos assassinos. Ela deve tê-lo jogado longe durante a briga. Um ato desesperado para proteger a Irmandade. Você acha que elas eram alvos? Sim. E os jornais acusam a polícia, me acusam de deixar a maior cidade do mundo afundar em selvageria primitiva. Devo me retirar, senhorita Fry. Tenho outros assuntos a tratar em Whitechapel. Tenha um bom dia, inspetor. Obrigada por sua discrição. Eu preciso abalar a influência de Jack sobre as gangues de Londres.
Não vou aí ensinar uma lição pra você. Inspetor, o relatório menciona que a senhorita Nichols deu um espetáculo de bebedeira e tanto na noite em que foi morta. Acha que o Jacob pode ter pedido que ela fizesse isso? Como isca, você quer dizer? Eu já não sei mais o que pensar, senhorita Fry. O Jacob tinha um aposento perto daqui, bem no centro dessa latrina. Tome cuidado. Não falharei com você. Vai embora antes que eu quebre o seu pescoço. Não vou cuidar de você pessoalmente. Não tenho nada aqui pra você além de uma surra. O que você acha? Volta aqui! Ela vai se cansar. Aguardem. Vamos, percebe! Quebrem os ossos dela! Você falou, você fez o quê? Vou atirar nela, vai pagar por isso! Vou te arrebentar, eu tenho a pressão, vanta! Vou estripar você feito peixe!
Tanto sangue. Espero que não seja seu, irmão. Uma carta. O último trabalho foi excelente. A moça não teve tempo de gritar. Como me pegarão agora? Adoro meu trabalho. Quero começar de novo. Você logo ouvirá falar de mim e de meus joguinhos divertidos. Eu havia guardado um pouco do vermelho real do último trabalho numa garrafa de cerveja. Mas ele coagulou feito cola e não dá mais para usar. Tinta vermelha vai ter que servir. Os jornais publicaram esta carta 3 dias antes do assassinato das senhoritas Stride e Eddowes. Assinada por Jack, o Estripador. Mais sinais? O que que eu não estou vendo? Armas de intimidação. Muito parecidas com as que aprendemos a usar com nossos irmãos indianos. Você sabe, a última vez em que Harry, meu irmão e eu estivemos juntos foi na Índia. 15 anos atrás. Quando a fotografia foi tirada, estávamos de frente a um templo de Kali. E esse é um dos garotos que o Jacob levou para treinar com a Irmandade. Como é que o chamávamos? Jack, o rapazote. Imprudente e bruto. Parecido com meu irmão. Sinais?
O que é que eu não estou vendo? Entendi, Jacob. Kali, a Destruidora. Dei isso a você na última visita à Índia. A Irmandade foi comprometida. Mas há uma mulher que pode ajudar. Infelizmente, ela lembrará você... Infelizmente? O que o Jacob está tentando dizer? Adorávamos a velha Nelly. Será que está se referindo a uma mulher infeliz? A Nelly pode estar no bordel mais próximo aos aposentos do Jacob. Começarei por lá. Esta bomba colocará medo no coração deles. Aonde ela foi? E você? Tomara que essa tal Nelly tenha notícias suas e possa me levar ao Estripador. Se o antigo pupilo do Jacob é o Estripador, ele é o nosso Estripador. Preciso pegá-lo. Viu a Nelly hoje? O que quer com ela? Quem é você? Se for uma amiga, talvez tenha chegado tarde demais. Onde ela está? A caminho para ver a Dama O, acompanhada pelos brutos pagos para nos manter na linha. Se apresse, se deseja alcançá-la. Venha comportadinha, Nelly. A Dama O está à sua espera. Não quero. Me solte. Preciso encontrar a Nelly antes que algo ruim aconteça com ela. Ah!
onde eles foram. A Nelly está em grave perigo. Lá está a carruagem. A Nelly deve estar dentro do prédio. Eu vou ter que machucar você. Você é uma mulher morta! Não cheguem mais perto! A Nelly está lá dentro em algum lugar. Sem dúvida com guardas. E correndo perigo mortal. Monstre, para você é feito peixe! Não me faça machucar você na frente de todas essas damas e cavaleiros. Tire suas mãos de mim! Silêncio! Fique quieta! A dama Owens está falando! E é com prazer que anuncio a todos vocês hoje que abrigaremos ainda mais pobres e infelizes em breve. Estas jovens mulheres desesperadas, vítimas inocentes desses tempos incertos, receberão um teto sobre suas cabeças, um ambiente quente, 3 refeições ao dia e, acima de tudo, o amor e o apoio que precisam para recuperarem seu espaço na sociedade. A compreensão e a ajuda de vocês à nossa caridade permitem que todas as nossas garotas tenham a oportunidade de se erguerem novamente, independente de seus pecados. Shh, não tenha medo. Irmã do Jacob. Não podemos falar aqui, ele vai me matar, ela garantirá isso. Quem? A dama Owers. O Jacob disse que você deve matá-la para encontrá-lo. Sorriam e sejam educadas. Ou direi ao estripador onde vocês dormem, minhas lindas. Senhorita Fry, pegue a Nelly e certifique-se de que aquela mulher não nos siga. Aonde ela foi? Deve ser a carruagem que estou procurando. Ah!
Droga! Não posso perdê-la! Não, não, não! Ela está fugindo! Está escapando. Para onde ela foi? Droga! Saiu do caminho. Isso é... Opa, opa, opa! Dama Owers? Nelly, eu sinto muito. Ela me usou como distração e fugiu para a mansão Owers. Torcendo para que a matasse, certamente. Ela sabia que viria, Senhorita Fry. A Dama O é a fonte do Estripador em Londres. Matia e Jack será forçado a aparecer. Hey! Logo falarei com você de novo, Nelly, prometo. A Dama Owers estará me esperando. E eu não gostaria de desapontá-la. O terror de Jack sobre as prostitutas de Londres deve acabar. Yeah.
Aquelas putas são só pobres mulheres, como eu e vocês. Com todos os corpos trabalhando no caso do Estripador, estão fazendo uma fortuna. Batendo carteiras, roubando lojas, extorquindo putas por proteção, fazendo de tudo. Dá pra matar alguém e se safar tranquilamente. Eu não ficaria me gabando disso por aí. Tem vários policiais à paisana por aqui, sabe? Virou de vez, foi? Aquelas putas são só pobres mulheres, como eu e você. Com todos os porcos trabalhando no caso do Estripador, estão fazendo uma fortuna. Batendo carteiras, roubando lojas, extorquindo putas por proteção, fazendo de tudo. Dá pra matar alguém e se safar tranquilamente. Eu não ficaria me gabando disso por aí. Tem vários policiais à paisana por aqui, sabe? Baixando a guarda! É aqui que suas trapaças e brincadeiras acabam! Check again.
Vamos? Fazer para explicar isto na delegacia. Ugh!